Fala Vascaíno, fala Vascaína, tudo bem? Um bom dia, um bom começo de tarde e um casaca no seu coração. Neste vídeo, a gente vai falar sobre dois assuntos. Ontem, o Jorge Salgado teve lá no CT Moacir Barbosa para poder cobrar o Zé Ricardo e pedir aos jogadores para que tenham um rendimento melhor. Mas como que vai cobrar quando se tem um aproveitamento pior do que do treinador? Lembra, meus amigos, quando eu falei para vocês que ao invés do Vasco ser vendido, o Vasco da Gama precisa ser passado a limpo? Pois é, Adriano Mendes, o cara responsável por cuidar das finanças do Vasco da Gama, simplesmente vai ter que responder aí, porque os 70 milhões do empréstimo da 777 Partners sumiu. E é sobre esses dois assuntos que a gente vai falar. Se inscreva no nosso canal, deixe o seu like ou o seu dislike e ativem o sininho. Meus amigos, o Vasco continua a sua preparação para o jogo contra a equipe do CRB, onde a gente tem a obrigação de vencer. E ontem o Vasco da Gama contou aí com a presença ilustre do Jorge Salgado, que teve lá para poder cobrar os atletas do Vasco da Gama, assim como o treinador Zé Ricardo. O Zé Ricardo tem 52,6% de aproveitamento. E até aqui fez campeonatos irregulares, não venceu nenhum clássico e saiu logo na segunda fase da Copa do Brasil. Mas como que se vai cobrar quando se tem um retrospecto pior do que do próprio Zé Ricardo? Ora, vejamos a matéria que saiu na NET Vasco. Vasco tem 46% de aproveitamento durante a gestão Salgado. Reparem aqui que são 84 jogos, tendo 31 vitórias, 23 empates e 30 derrotas. Ou seja, o Jorge Salgado tem praticamente o mesmo número de vitória e derrota. Sem dúvida nenhuma, a pior gestão da história do Vasco da Gama. Ou seja, o problema do Vasco da Gama não é apenas de treinador e de jogador, conforme os amigos estão vendo. Meus amigos, tomamos conhecimento também que os 70 milhões da 777 Partners parece que sumiu. Isso mesmo. A gente vai jogar aqui na tela e olha, o VP de Finanças do Vasco da Gama vai ser intimado aí para dar declarações, para detalhar o que foi feito com esses 70 milhões. Vamos lá? Então, aí na tela para vocês, ó. Mendes, vamos lá. Conselheiros se mobilizam para convocar Adriano Mendes para detalhar o uso dos 70 milhões do empréstimo da 777. Pois é, meus amigos, cerca de 60 assinaturas foram coletadas aí
para uma reunião extraordinária no Conselho Deliberativo para que o senhor Adriano Mendes possa dar explicações do que foi feito dos 70 milhões. Quando eu falo para vocês que o problema do Vasco da Gama não é ter SAF ou não, mas sim dignidade, é por conta disso. Então sumiu o dinheiro, ninguém sabe aonde esse dinheiro foi parar. O Vasco agora não tem mais dinheiro para poder contratar jogadores, certo? E ontem a gente toma conhecimento que o Vasco toma um chapéu aí do poderoso Juventude na negociação envolvendo o zagueiro do Galo, o Vitor. É Vitor Mendes o nome dele. Vitor Mendes. O Vasco perdendo o jogador para o Juventude. Parece que o Juventude, mesmo sendo um time de menor expressão e de história, parece que está mais organizado do que o Vasco da Gama, ao ponto do jogador querer ir para lá. E é o seguinte, fica a grande pergunta no ar. Como Jorge Salgado vai cobrar o Zé Ricardo se ele tem um aproveitamento pior do que o próprio Zé Ricardo? Segunda questão para vocês comentarem. Onde foi parar esses 70 milhões? O Vasco fez cinco contratações apenas. E é o seguinte: ninguém viu o cheiro desse dinheiro. Se o Adriano Mendes podendo ser demitido aí e até agora não prestou esclarecimento. E terceira pergunta: será se o Juventude ele está mais organizado do que o Vasco da Gama, ao ponto de um zagueiro que não estava sendo usado lá no Atlético Mineiro preferir ir para o Rio Grande do Sul? Deixa nos comentários que eu quero saber a opinião de cada um de vocês. Hoje é o último dia o Vasco da Gama inscrever jogador para tentar contratar. E cadê o dinheiro da 777 parte? Não éramos milionários? Cadê o dinheiro? Obrigado pela sua atenção. Vasco neles, a verdade prevalecerá e estamos juntos aí. Certo, meus amigos? Aquele abraço. Valeu.